vereador Fabiano Mariano participou de sua primeira sessão ordinária aqui na Câmara de Bauru, depois de ter tomado posse na última semana de uma cadeira como vereador. Ele comentou na tribuna, assim como outros colegas, sobre saúde pública e lembrou que foi de sua autoria a lei que obriga a divulgação da lista de espera de pacientes à espera, né, de uma vaga para internação. De lá para cá, a percepção é de que nada ou pouco mudou. É, Lidiane, a gente acompanha a política, né, par e passo, diariamente. E eu fiz questão de relembrar na oportunidade que tive agora na tribuna, mostrando que as discussões atuais, elas são, se não são as mesmas, é muito próximo do que era 10 anos atrás. E aí fiz questão de dar como exemplo uma fala minha na tribuna da Câmara, onde naquela oportunidade, há 10 anos atrás, nós tínhamos 49 pacientes aguardando vagas para internação no pronto-socorro municipal. E hoje me deparo com a lista da prefeitura, né, desta lei a qual você se refere, a lei 6384, que é de minha autoria, que tem quase o mesmo número de pessoas aguardando vaga para internação, né? E aí eu não posso deixar de chamar a cobrança, de chamar a responsabilidade do governo do estado, assim como fazia há 10 anos atrás. É claro e é sabido que ao longo dessa década que passou, algumas situações aconteceram, né? Termos de ajuste de conduta, decisão judicial para que o executivo tomasse algumas providências, mas nós sabemos que cobertor, além de ser curto, o governo do estado tem uma responsabilidade muito grande, né? Ou total, vamos dizer assim, na questão das internações. E isso o que que acarreta? Acarreta um problema, por exemplo, como citei, nós temos lá problemas com ar-condicionado, vamos aqui deixar claro para a população. Legal, um problema que a prefeitura tem que resolver urgentemente. Mas se nós tivéssemos menos pessoas no corredor aguardando vaga, esse problema seria minimizado, porque aquele ar-condicionado que estaria funcionando, né, vamos supor que tem 3 lá e está 2 quebrado, um talvez desse conta. Mas nós temos todas as unidades lotadas, aguardando vaga, e o sistema Cross nega essas vagas ao município. Então a responsabilidade, torna a repetir, é sim do governo do estado, e é claro que o município também tem que cobrar mais efetividade para ter uma melhor resolutividade nessa questão que se arrasta de governo em governo, e é um problema, é um calcanhar de Aquiles, né, costumo dizer, para o prefeito de plantão. Agora, Fabiano, você foi vereador aqui na Câmara de Bauru por 2 legislaturas consecutivas, né, de 2009 a 2016. Agora permanece, né, em uma cadeira aqui no Legislativo Bauruense por 1 mês. Além da saúde pública, sobre quais outros assuntos você pretende se debruçar ao longo desses 30 dias? Olha, Lídia, eu vejo, assim, é muito pouco tempo, né, para a gente falar, não, vamos focar nesse assunto, né? Eu acho que nós temos que debater os temas recorrentes da cidade, né, e estar atento a todos os temas que acontecem na cidade. Nós temos um problema, por exemplo, não um problema, mas uma discussão na cidade, das marginais, das rodovias, da Via Rondon, né? Eu tive numa audiência pública, eu já não era mais vereador nessa casa, e debati naquela oportunidade a questão da marginal em nível com a Duque de Caxias. Ali era apenas para uma situação de economia de recurso da concessionária, né? E eu defendi que não poderia ser assim, que o município tinha que exigir o projeto original. Por quê? Porque é uma coisa que vai ficar ad eterno na cidade. Nós vamos passar 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 anos e a marginal da Rondon estará cruzando a Duque de Caxias. Olha a situação que isso acarretará no futuro na nossa cidade. Então é um dos temas que, claro, que vou tratar também, assim como todos os outros. Por exemplo, o esporte. Nós vemos o esporte da nossa cidade, tirando aqui as questões do esporte de alto rendimento, mas do esporte de base, propriamente dito. Nós temos um problema gravíssimo, né? Nós não temos incentivo ao atleta, ao menino que está iniciando em qualquer modalidade que for. Então nós precisamos nos debruçar nisso de novo, tentar criar um incentivo do governo para que esse atleta possa sim despontar, disputar, e mais do que isso, o esporte ele forma o cidadão, ele forma o caráter do cidadão, sabe?
um real investido em um atleta não é desperdício, é como eu disse, é investimento, porque você pode ter a certeza, e a população sabe disso. E quem vive isso sabe disso. Eu sou pai de atleta. Nós nos preocupamos muito menos com a situação dele, o adolescente, nas ruas. Você pode ter certeza, porque o foco é outro. Então, enquanto não tiver uma política voltada de Estado para o esporte e para a cultura, a gente vai sofrer muito. E é isso que eu vou defender nesse curto período que estarei aqui na casa. Ok, obrigada. Vereador Fabiano Mariano, conversando conosco para a TV e Rádio Câmara Bauru.